Um videozinho. Mais um videozinho aqui na Lakshmanjula. Jula Bridge. Ó, a mulher tá me corrigindo ali que eu falei errado. Opa! Ô, caceta. E esse aqui é a Mãe Ganga, o rio Ganges, que é muito mais que um rio aqui na Índia, né? Eles consideram um deus, uma deusa, enfim. E essa parte aqui, ele é limpo ainda. Isso aqui é Rishikesh. Dá pra fazer rafting aqui. Só que não, porque... Ah, olha a vaquinha! Olha a vaquinha! Dá uma palhinha aqui pro vídeo, vaquinha! Oxe, vaquinha! Dá uma olhadinha aqui! É, eu vou olhar até o cu, menina! Ah, olhou! É nóis! É nóis em Rishikesh!